O planeta Marte é o quarto planeta do Sistema Solar a partir do Sol. É o último planeta rochoso e está localizado na órbita interna da nossa estrela-mãe, o Sol. Marte está a uma distância aproximada de 226 milhões de quilômetros da Terra. Muito embora essa seja apenas uma média, já que a distância varia muito devido às suas órbitas elípticas, o que faz com que às vezes estejam relativamente perto, 54 milhões de quilômetros, e outras vezes bastante longe, com mais de 400 milhões de quilômetros de distância. O ano marciano, ou seja, o tempo que o planeta Marte leva para dar uma volta completa ao redor do Sol, é de 687 dias. Já o dia marciano é muito parecido com o dia terrestre e dura 24 horas e 37 minutos. A luz solar demora aproximadamente 13 minutos para tocar o planeta vermelho. O planeta Marte tem um diâmetro de 6.794 quilômetros, o que corresponde a aproximadamente metade do diâmetro da Terra. Com isso, sua superfície é de aproximadamente 144 milhões e 800 mil quilômetros quadrados. Sua temperatura média gira em torno dos 60 graus Celsius negativos. Porém, existe amplitude térmica no planeta, além das variações de temperatura nos períodos noturno e diurno. Com efeito, no inverno, a temperatura polar pode chegar a menos 125 graus Celsius, enquanto que nos períodos de verão marciano, nas áreas equatoriais, a temperatura pode atingir 20 graus positivos. A gravidade é bem menor que a terrestre, o que vale dizer que qualquer pessoa ou objeto sobre a superfície
marciana terá um peso 38% menor do que pesaria na Terra. A superfície de Marte é muito semelhante à da Terra, já que é um planeta rochoso. Sua atmosfera, contudo, é muitíssimo rarefeita e constituída basicamente de dióxido de carbono, com cerca de 96%, mas contém ainda pequenas quantidades de nitrogênio e argônio. As rochas em Marte são basicamente rochas basálticas, o que significa que são de natureza vulcânica, resultado da solidificação do magma. Por outro lado, hoje o planeta Marte não possui placas tectônicas ativas e, consequentemente, não há vestígios de atividade vulcânica. A superfície se assenta sobre uma camada de silicato e seu núcleo interno é de ferro, enxofre e níquel. A coloração avermelhada da superfície de Marte é devido à composição mineral de suas rochas compostas de óxido de ferro. Marte está acompanhado de duas pequenas luas, são elas Deimos e Phobos. Todavia, são minúsculas se comparadas à Lua terrestre. Acredita-se que Phobos e Deimos sejam grandes asteroides capturados pela gravidade marciana. Com efeito, Deimos é a maior e também a mais próxima de Marte, com seus 25 km de diâmetro e pouco mais de 9 mil quilômetros de distância, enquanto que Phobos não passa de 13 quilômetros e está a mais de 23 mil quilômetros de distância. Muitas pesquisas já foram feitas e muitas sondas foram enviadas a Marte. Uma das coisas que se descobriu é a presença de água congelada pouco abaixo da superfície do solo marciano. De acordo com os cientistas, tudo indica que Marte já abrigou lagos e mares de água líquida em um passado longínquo, com atmosfera mais densa e grande possibilidade de ter abrigado vida em seu passado. E esse tem sido um dos grandes desafios dos cientistas, tentar encontrar vestígios da existência de vida no passado marciano. Saber o que aconteceu e por que tudo desapareceu é ainda um mistério que os cientistas tentam desvendar. Alguns pesquisadores acreditam que ainda pode haver água líquida no subsolo marciano. Dúvidas, segredos, mistérios. O que sabemos é que Marte é um planeta fascinante.